Voltamos, rapaziada. Voltamos pro nosso modo carreira. 2 dias sem, né? Eu já vi gente comentando: meu Deus, cadê o modo carreira? Calma, tamo de volta. Foram só 2 dias aí, mas agora seguimos normalmente. Já temos Liga dos Campeões de cara. E um recado importante, gente: fiquem ligados no canal do Mu. É o Mu, meu amigo, tá? Porque vai rolar um desafio interessante entre o Lucas, esse nosso jogador, e o Mu, o jogador dele no modo carreira. Então fiquem ligados no canal dele. Se eu lembrar, eu vou botar o link do canal dele aqui na descrição, no primeiro comentário fixo. Eu não sei quando que vai sair, mas vai rolar. Eu acredito que seja na próxima semana ou até nas próximas, mas não vai demorar muito, tá? Não vai demorar muito, então já fiquem ligados. Olhando aqui o calendário, gente. Então vamos entrar de cabeça aqui nesse jogo da Liga dos Campeões. Vamos dar uma olhadinha também na artilharia, porque como fazem 2 dias aí sem vídeos, né, de modo carreira, eu tô um pouco perdido. A gente tá na artilharia com 11 gols, o Haalandinho tá em segundo, beleza. E na assistência é o Mihailovic, se é assim que se fala. E o Leão tá ali também com 4 assistências, né. A gente tá muito bem na Liga dos Campeões, estamos invictos. Inclusive a gente tá invicto na temporada, se eu não me engano. Não perdemos no Campeonato Francês, não perdemos na Liga dos Campeões. Temos aqui 13 pontinhos e eu quero continuar assim, né. Foi uma pena que vídeo passado a gente teve um empate, né. A gente tava só com vitórias, mas a gente teve um empate contra o Leverkusen, se eu não me engano. E agora a gente vai com tudo pra cima do Dinamo Kiev. Já deixa like, gente. Me segue também no Instagram pra gente chegar a 200k, falta pouquinho. E vamos ver se a gente mete uns gols aqui já nesse jogo. Aqui na capital, rapaziada, outra coisa interessante, né? Eu falei pra vocês que eu quero ser o... quero bater o meu recorde e fazer 100 gols numa temporada. Mas a gente tem outros recordes interessantes pra bater nessa mesma temporada. Um desses recordes é a artilharia aqui na Champions League. O maior artilheiro em uma edição da Champions League é o Lucas, com 17 gols. A gente conseguiu isso quando a gente jogava no Real Madrid. Vamos ver se a gente consegue passar 17 gols para bater o nosso próprio recorde. Seria bem legal, a gente tá com 11. E tem muito jogo ainda, né? Nossa, deixamos o cara no chão. Já deu uma... opa, mas o Sirota... Siroto? Não, Sirota, né? Foi bem, tava ligado ali. O Dinamo... ih, rapaz, olha que bolão. O Dinamo Kiev tá bem na partida. Lá vem eles. Quem vai fechar, quem vai fechar. Tem dois em cima. Ele bateu bem. Que isso? Que isso? Começando aqui o episódio tomando gol assim, não. Dinamo Kiev sai na frente com um belo gol, né? Eles roubaram bem a bola. Puxaram o contra-ataque muito rápido, como falou o Caio. E gol. 1-0 pros caras. Fica ligado aqui, time. Cruzamento, Donnarumma. Tô tendo pouquíssima oportunidade, mano. O time não tá conseguindo jogar. Boa dominada. Caraca, não tô acertando nada. Vamos lá. Boa bola. Isso. Conseguimos ganhar na Velô. Vamos trazer pra dentro. Cruzou atrás. Ah, mano, era pra ter chegado chutando, velho. Olha a minha nota, gente, 5.9. A gente fez o passe direitinho ali. De novo, contra-ataque dos caras. Lá vem Rodrigues. Lá vem Rodrigues, tem a chance de novo. Nossa senhora. 2 gols iguais, praticamente. Iguaizinhos. Contra-ataque. Lá nas costas do nosso lateral ali, direito. O zagueiro pro lado direito também. Mukiele tava fechando meio campo. O que Mukiele tá fazendo meio campo? E aí, olha lá, Donnarumma não consegue salvar. Não bota a culpa no Donnarumma não, que ele tá pegando muito nessa temporada. E cara, foram 2 chutes complicados, né? Foi a falha da marcação. Caraca, mano, não estamos acertando nada. Parece que a gente foi nerfado até nesse modo carreira do nada. Boa. Boa bola. Leão, De Jong perdeu, De Jong, mas vai com vontade, De Jong. Essa é pra botar o goleiro pra dentro, pô. Escanteio. Cobrou, manda na área. Não. Bora. Conseguiu afastar, segue. Bateu colocado na trave. Bateu impossível, na trave, mano. Que batida, olha o passe errado, nem pedi a bola. O time tá errando umas coisas que não é normal, tá ligado? E geralmente o time não passa por essa, não. É, rapaz, 2-0 pros caras, situação complicada. A gente tá perdendo em casa, nossa primeira derrota da temporada. Boa, Leão. Opa, opa, pênalti, cartão amarelo pro nosso amigo aí, o Sirota. Chegou atrasadão, a gente já tinha dominado, olha lá, botado na frente. Chegou muito atrasado. E vamos lá, gente. Responsabilidade na nossa mão, hein. Bom, botamos direitinho.
Bateu. Nossa, tá lá. Gol! Comemoração em homenagem ao Mbappé, que tá machucado. A gente foi visitar ele episódio passado, retrasado, mano. Olha no replay, onde essa responsabilidade, nosso pé mais cumprido com sucesso, né? Bateu muito bem o pênalti, sem chance pro goleiro. Mano, meu medo de perder tava gigante, sabe por quê? Porque eu achava que o goleiro ia pegar, mesmo batendo bem. Mas o goleiro não se mexeu, a batida foi muito, muito boa. Movimentação na beira do campo. Boa jogada. Fabian. Perdeu na velocidade, Fabian. Conseguiram ganhar. Vamos. Chega, Rovelo. Chega. Vai, pô. Os caras olhando. Tentando achar espaço, a gente consegue escapar. Vamos levando sozinho. Boa jogada. Vai no chute. Pegou o goleiro. Ah, não vai ser escanteio, não é possível. Saiu bem. Eles estão marcando muito bem, mano. Eu não tive a chance de dar uma arrancada. Olha aí, olha essa marcação que eles estão fazendo. Eu tô chocado. É o melhor time que joga contra a gente em tempos. Mesmo eles jogando um pouquinho abaixo do segundo tempo, a marcação deles está monstra. O campeonato francês, a Ligue 1 chega ao vivo logo. Pedaladinha de novo, não consegui driblar. Impressionante. Não pode se entregar. Lá vem o Dinamo, pode matar a parada agora. Arrancou, saiu no meio de três, ganhou do Marquinhos. Boa, Marquinhos, recuperou. Pedi a bola. Que bolão. Dominamos bem, bota na frente. Que defesa do goleiro, tá maluco, mano. Gente, foi um milagre absurdo, tá? Porque olha, a gente chutou bem tirando do goleiro. Olha o que esse goleiro fez, mano. Olha o que esse goleiro fez, que milagre. Só mais um minutinho. Boa bola. Temos mais uma chance. Cruzamento horrível. Leão. Leão bateu. Escanteio. Temos mais uma chance. Pedi a bola. Caramba, mano. Tamo com a bola ainda, tá? Ah, juiz, calma, pô. Tá maluco, juiz. Cara, eu tô na bronca com esse juiz, velho. Eu tava pedalando pra achar um espaço ali pra chutar, mas eu tava muito perto da área, não era pra ter acabado. A torcida vai, o PSG, a gente tem a nossa primeira derrota temporada. Inacreditável, o Dinamo Kiev fez uma partidaça, a gente não conseguiu ganhar uma arrancada. Só pra vocês terem uma ideia, a gente não teve aquele lance que a gente faz praticamente todo jogo de botar numa ponta, correr pra caramba e ganhar. Não tivemos. A única que eu tive, que foi um lançamento, na verdade, né? Não chegou a ser a gente pegando a bola e arrancando. Foi um lançamento que a gente se desmarcou bem e mesmo assim o lance resultou numa defesaça do goleiro deles. Com a derrota, ainda assim, continuamos na primeira posição, tá? Fechamos a fase de grupos, então, da Champions com 13 pontos. Deixa eu ver se alguém fez mais que a gente. Ó, Real Madrid, nosso ex-time, foi melhor, 14 pontos. A gente poderia ter tido a melhor campanha da fase de grupos, que seria bem legal, né? Mas, não, Spurs também fez aí 13 pontos com 8 de saldo. A gente teve 8 de saldo também, 13 gols marcados, 5 tomados, deixa eu ver eles. 11 gols marcados. É, a gente teve ali um mais gols marcados, eles tiveram menos gols tomados. Juventus também fez 13 pontos. Então, Real Madrid tem a melhor campanha aí dessa fase de grupos. A gente poderia ter conseguido isso, mas não vencemos o Dinamo Kiev, que ficou na terceira posição. O Dinamo Kiev já estava eliminado. Mesmo assim, venceu a gente no nosso estádio. Bizarro. Bom, bola pra frente. Agora a gente tem aqui, ó, o Caen pelo campeonato francês. Só tem 10 pontos. A gente já tá com 51. Bizarro, né? A gente realmente tá destruindo o campeonato francês. E também estamos destruindo aqui na artilharia, ó. A gente tá com 29 gols em 17 partidas. O problema é que minha moral caiu por causa desse último jogo aí, eu vou ser reserva. Caraca, eu não fui nem escalado pro jogo. Deixa eu ver se eu machuquei e não tô sabendo. Não é possível. E olha só, mano, saiu o melhor jogador do ano. Vim ver aqui se eu tinha alguma lesão. Mbappé ganhou. Ainda não foi dessa vez que a gente conquistou a bola de ouro. Bizarro. Vini Júnior ganhou quando a gente tava no Real Madrid. E agora Mbappé ganhando quando a gente chegou no PSG, né? Mbappé tá machucado essa temporada, mas essa bola de ouro aí foi pra ele. Queria saber se a gente ficou pelo menos no top 3, né? Mas mais uma vez que a gente não consegue ganhar bola de ouro. Bizarro, porque nossos números são incríveis. Cara, não tô machucado não. Não entendi porque que o treinador não deixou nem no banco, velho. Enfim, vamos simular aqui. 3x2, o Leão marcou aí duas vezes, Scarlett marcou um também. Então 3x2, continuamos 100% aqui no campeonato francês. Estranho, vou treinar agora, vamos ver se o treinador vai me botar pra jogar, pô. É, parece tudo certo, já
treinador e Lucas Cordeiro. Eu acho que ele só me poupou mesmo, cara. A gente vai pegar agora o Lyon, hein? Lyon, pô, Lyon tá em segundo. Temporada passada, o Lyon liderou o campeonato praticamente inteiro. A gente roubou a vaga deles no finalzinho e acabamos conquistando o francesão. Deixa eu ver, 100%? Tamo de volta mesmo, cara. Vamos ver se a gente consegue fazer uma boa partida. Bola rolando, hein? Boa bola. Essa bola não encaixou uma vez no jogo contra o Dinamo. Dinamo Kiev, lá vai a gente. Vamos bater cruzado. Não entendo isso no FIFA, gente. É um bug na cabeça dele ali. Ele tava com a perna direita pra bater e chutar com a esquerda. Se ele bate direito, ele faz o gol ali cruzado. Cruzamento, tira. Afasta, arrepio, escanteio. Faz a embaixadinha, bota na frente, a bola escapou. Lyon tabelando. Trocando passe bonito, chegou ali pra acabar com a brincadeira. Rudir dando caneta no Van Dijk. É isso mesmo, você não viu errado. Onde você vai? Taca a bola aqui. Marcador em cima, tá maluco, mano. O cara não. Não desgruda, Tchouameni. Boa bola. Vai na jogada individual. Consegui fazer a finta. Tchouameni tem a chance. O time não consegue bater. Agora foi, pegou. Tentar aqui o chute. Nossa, mano, se eu acerto a cabeça do cara, eu matava ali. O cara simplesmente deu um peixinho e tava armando um chutaço. Ainda bem que não pegou nele. Leão. A gente consegue de novo escapar bem. Leão vai puxando. Leão tá do outro lado. Bola pro Leão pra ele fazer. Vai, Leão! Vai, Leão! Gol! Pra dar uma consagrada no nosso amigo Leão. Cruzamento na medida, hein, Leão? Só corre e me abraça. Ele começou a jogar, a gente tem que ser sincero também, né? Então, créditos pro Leão. E ele finaliza aí. Bem demais. Aí, rapaziada, se liga nisso aí, ó. Olha que entrada criminosa do jogador do Lyon, do Lucas. E sabe o que aconteceu? Ele foi expulso. O jogador do Lyon foi expulso, então o Lyon tá com um a menos nessa entrada criminosa, velho. Vamos tentar soltar o pé daqui. Ah, o cara se meteu. Ah, mano. Eu ia dar o power shot, eu tinha até ativado. Olha o Rudiger, mano. Eu ia soltar o pé, cara. O Rudiger vai e dá uma... Enfim, enfim. A gente só tem Leão. Mesmo que aguardar pra ver boa, o que tem de sério. A gente escapa pelo meio. Passar lá do lado, tá complicado o negócio. Cruzamento, vamos tentar ganhar, não deu. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. Boa bola. Bom passe. Devolveu. Bateu o Asensio pra fora. Bora, bora, bora. Já dominou, escapando aqui, ó. É isso. É isso, arrancada fatal. Pra fazer. Pra fazer o dele. Pra fazer o dele. De esquerda, bateu! Gol! Pra fazer o dele. Com direita mortal. Encosta. É isso. Ó, tirei um pouquinho do ladinho. Agora sim eu queria bater com a esquerda. Ele bateu bem com a esquerda, velho. 2-0 pro PSG, mano. 70 minutos. Tava 1-0. Se a gente marcar um golzinho, já vai me dando aquele nervoso. Mas deu tudo certo. Conseguimos fazer. Chegamos a 30 gols em 18 partidas. Um excelente número. Lá vem o Lyon pro ataque. E o Lyon tá com a menos, né? A gente teria que amassar mais até. Boa. E já tem recuperação. Olha lá, eu tô com muita liberdade. Os caras estão com a menos, então. Com a marcação alta. Deu uma puxadinha. Traz pro meio, leva. Ai, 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 adiantei demais. Guga, saiu o primeiro. Chegamos roubando. Já tocamos bem no Leão. Leão se manda. Aos 39 minutos do segundo tempo. Boa jogada. Vamos bater o chute. Gol! Mais um do camisa 10. Uma batida seca. Eu pensei que o zagueiro ia conseguir ali bloquear o nosso chute, mas não. Já vai! Volta aqui! Tá cedo! Que gol é esse, Caio? Soltou o pé, chute seco. Ele foi pra jogada individual. Pra matar o jogo de vez, né? 3-0. Pra mandar pro fundo do gol. Tá aí. Belíssima vitória e continuamos soberanos aqui no francesão.
Rapaziada, hora de comemorar o Natal, né? A gente tá em fevereiro na vida real, mas aqui no jogo, tempo de Natal, né? Compre presente de Natal, isso que a gente vai fazer. Distribuir pra galera aí. E olha só, solicite um aumento de salário. A gente vai chegar nessa fase ainda, tá? Porque a gente tem que ter 94 overall, então a gente vai fazer alguma forma de aumentar o nosso overall. Acho que nos próximos vídeos a gente já vai ter uma resposta pra isso aqui. Com a vitória contra o Lyon, chegamos a 57 pontos. Que fase! Olha só quanto tempo pra descansar agora, mano. Olha a quantidade de dias que ficamos sem jogar, tá? Praticamente um mês e uma semana. Eu não lembro de algum time que eu joguei que eu fiquei tendo tempo assim sem jogar no final do ano. A gente parou de jogar no dia 19 de dezembro, tá? E a gente só vai jogar no dia 10 de janeiro. Muito tempo, hein? Férias gigantescas no meio da temporada. Lembrando que na Europa, né, a temporada começa no meio do ano, termina no meio do ano, né? Igual o Brasil, que começa em janeiro e termina em dezembro. Então, férias no meio da temporada é meio estranho, né? Muita coisa aqui, mas foi bom, né? Foi bom pra dar aquela descansada. E a janela de transferência está aberta. Vamos ver se o time vai contratar algum jogador interessante. O mercado da bola tá rolando, ó. Bernardo Silva foi pro United, tá? Sai do City, vai pro United. Doideira. Mateu aí apresentado na Juventus. Temos também o Empoli aceitando proposta da Lazio por algum jogador que a gente não consegue ver, né? Porque não mostra notícia. O Mbuku. E o Xavi Simons, ex-PSG, ex-Barcelona, vai para a Inter de Milão. É isso. Por enquanto, sem contratações do nosso PSG, então. Pelo menos no que eu vi até agora. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui na central do elenco. Jogo contra o Stade de Reims. Eles estão aí com 19 pontos, tá? 19 pontos são mal. Tá mal. O Stade de Reims tá mal no campeonato. Bora pra cima deles. Começou a partida. Primeiro jogo do ano pra gente, né? Depois de aí de mais de 4 semanas fora, descansando, passando as férias no Brasil. Quase que a gente emendou com carnaval também, mano. Olha só que isso, Donnarumma. Escanteio. Que isso de novo? Os caras tão nervosos. Tão chegando bem demais. Donnarumma fez 2 milagres. A gente não consegue sair. Tchouameni tirou, mas sobrou com eles. Bora fechar. Foi driblado. Só dá o time adversário. Boa. Ih, o cara foi fechar o meio aí. Deu aquele espação. Se manda o Lucas. Lá vai ele. Dá uma ajeitadinha. O goleiro fechou. Fechou nada. Gol! Pra fazer a comemoração do Mbappé. É isso. Sem brincadeirinha, né? Arrancada, zero espaço pra arrancar, Deus. Só o Dinamo Kiev sabe como fazer aí pra parar a gente. O resto é difícil. Só como a gente dá uma dobradinha de novo, né? Como eu fiz no gol contra o Lyon. E aí tira do goleiro devagarinho, devagarinho. Tocando a entrada da área. Tem dois aí. Isso. Será que vai? Ih. Ah, passe foi fraco. Dá uma pedaladinha aqui. Espera a passagem. Boa jogada. Asensio. Vai ganhando metros. Vai ganhando campo. Fez a finta. Vai o Asensio. Vem pra ele. Volto. Tentou fazer um golaço. Voltou. Brigou. Sobra com o goleiro. Vilani, ir pro vestiário vencendo é sempre importante. Só que o time precisa ter noção de que 1-0 não garante nada. Não já botamos na frente, como a gente gosta. Vai, adiantou demais. Estamos pecando algumas coisas no vídeo de hoje, né? Algumas finalizações, algumas adiantadinhas. Não tá saindo daquele jeitinho que a gente gosta. E outra coisa que não foi legal nesse primeiro tempo contra o Reims aí é que o time jogou muito recuado. A gente jogou no contra-ataque, pô. Tem que jogar pra cima desse time aí. Bora, vambora. E foi confirmada pela diretoria do Bournemouth uma nova contratação para reforçar o time. Bom passe. A gente consegue dar arrancada. Vamos tentar tirar do goleiro pra fora. Mais uma chance, a gente vai saindo. Sai pelo lado errado, mas abrimos bem. Mukele. Tocou, vai, devolve lá. Trabalha com De Jong. Que bolão. Tá impedido, mano, que pena, velho. Carregou, tocou atrás. Caramba, defendeu. Que perigo. Boa, Donnarumma. A cabeçada saiu muito boa, mas ele tentamos escapar aqui, conseguimos. Nossa, que arrancada. Lá vem o pai. Ele chegou é brabo. Bateu três dedos. Caixa. Gol do camisa 10. Agora sem chance.
Rapaz do céu, a arrancada foi, mano, surreal. Mais forte que o normal, parece. E a finalização foi perfeita, foi perfeita. Meteu um três dedos sem chance pro goleiro. Outra chance, pode ser que role hat-trick. Lá vem ele. Vai bater, vai fazer. Gol! Pra fazer o hat-trick. E tem dancinha com o Leão. Fazer o simples pra gente meter gol. Fiquei com vontade de driblar o goleiro, confesso pra vocês, mas... Não, vamos fazer o gol, vai. Bateu no cantinho, a bola pega na trave e entra. 3-0, 3 gols do homem. Olha lá, mano. Olha lá, isso! Isso! Ele escapa, ele bate! Nossa! Foguetaço do 10! É o quarto do homem. Mano, que arrancada de novo. O Ronaldinho Gaúcho ali. Olha lá, deu um tapa na frente. O cara deu um bote errado. Por quê? A gente, na hora que a gente deu o tapa, que a bola subiu, a gente deu uma diminuída na passada, na corrida. E na hora que ele vai dar o bote, eu comecei a correr de novo. Então ele deu o bote, eu já parti. E aí, mano, a gente chutou no ângulo. Se deixar esses 3 minutinhos que faltam aí, eu meto mais um. Vamos ver. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Ó. Esse lado aqui tá uma zona, a gente já bota na frente. Lá vem ele. Lá vem ele. Tirou. Leão, brigou, que isso? O juiz acaba. Ô, juiz, eu ia tentar mais uma vez ali, mano. 4-0, 4 gols do pai. Classificação, chegamos a 60 pontos, estamos zerados em derrotas e empates, tá? Incrível, melhor ataque da competição, melhor defesa, a campanha é impecável. Campanha gigante. E o PSG fazendo contratação duvidosa, né? Contratou aí o Amei do Bolonha, 21 anos. Então é um zagueiro jovem, a gente tem uma zaga excelente, né? Deve ser uma promessa, vou até dar uma olhadinha nele agora. Amei, 72, amei, no, na verdade não amei, né? Não amei, a não ser que fique muito bom no futuro, mas é jovem, então tem chance ainda de evoluir bastante o Amei. E vamos ver se ele vai ser realmente amado pela torcida ou não, né? Nosso trio de titular aqui é muito forte. Van Dijk, Rudiger e Marquinhos, mas dá uma olhadinha no negócio interessante que não tinha notado ainda, né? Van Dijk já tá com 35 anos, o Rudiger já tá com 33 e o Marquinhos 32. Então é um trio de defesa muito bom e experiente, mas já estão ficando um pouco mais velho, hein? Perigoso, tanto é que o Van Dijk já tá com 86, né? Já caiu bastante a classificação geral dele. E rapaziada, no último jogo a gente meteu 4 gols, fomos aí para 35 em 19 partidas, seguimos na artilharia isolada do francesão. Jogo agora contra o Troyes. Vamos ver o que vai rolar. Vamos lá, hein? Pelota já rolando esse gramado belíssimo. São 10 vitórias em 10 partidas. Essa é a melhor. Vou escapar, hein? Como visitante. Boa bola, Asensio. Ai, esqueceu da bola. Conseguiu escapar do zagueirão. Tapinha por cima. Foi fraco. Foi fraco. Vamos lá, escapando aqui pela esquerda. Ninguém entra no meio. Faz a finta. Vamos virar esse jogo. Foi cruzamento mesmo. Tentei virar lá do outro lado, mas não deu certo. Que isso? Rolou a canetinha. Mais uma finta. Ele carrega pra linha de fundo. Procura. Ai, não consegui passar. Ia ser um lance lindo, mano, se a gente conseguisse finalizar ele. Por incrível que pareça, o Troyes tá jogando direitinho. Tá marcando bem até. Donnarumma, tamo aqui, hein, Donnarumma. Asensio. Que bola do De Jong, mano. Olha isso. Que bolão. Vai fechar 3 aqui já. A gente consegue ficar com a bola. Cruzamento com o Leão. Vai o Leão. Tira a zaga. Pressão, recupera a bola no ataque. Traz pelo meio da área. Tentei o lançamentinho, não deu certo. Gol na partida do Lyon. Boa. Quero ouvir. Guga, saiu. Vamos invadir a área. Traz pro meio. Tá em batida, tira o goleiro. De jogo, rapaz do céu, bonita jogada, mano.
Os dois estão muito fechados e o foco tá boa sendo a bola marcação. Pro Leão, lá vem Leão. Assim, levantou, a gente domina, tenta um chute. A batida! Caixa! Gol! O Asensio abre o placar. Mano, tava começando a ficar preocupado com o empate. Eu não quero, né, sair do 100% do campeonato francês, velho. É aquele jogo que vai dando tudo errado, mas a gente consegue dominar a bola ali. O zagueiro desarmou a gente, mas sobrou pro Asensio, que tava esperto. E eu mandei ele chutar, mano. Fiquei apertando o botão aqui de finalização pra ele chutar. E ele chutou. Que às vezes, se você não faz o comando pra CPU chutar ou passar, eles não fazem nada. Eles acabam enrolando a bola e perdendo. Já passei, boa a bola. Foi falta. Foi falta, já tinha botado na frente. Vamos vir com a bomba. Nossa, passou perto. Agora o placar é de 2. Já vai levando de novo. Podia entrar o Leão. O Leão não entra. Tentei ali driblar o Teixeira, também não fui feliz. Olha o contra-ataque saindo. Leão, era na frente pra gente correr, mas a gente consegue dar aquele jeito. Vem o 19 com a gente. Já fez a finta rápida. Escapa de mais um. Não consegui, não tive sucesso aqui no drible. Soltei a bola. O PSG gira na frente. Um passe, bater! O artilheiro marca. O artilheiro marca. Linda bola do Tchouaméni. Olha como ele esperou o momento certinho, mano. Ele deu. Ficou olhando pro goleiro, né? Ficou olhando pro goleiro, ficou olhando pro goleiro, chegando pertinho e aí. Bate no cantinho com uma categoria enorme. Tinha que ter o dele. Jogando de lateral esquerdo. O treinador botou a gente de lateral esquerdo, mano. No final do segundo tempo. A gente tá aqui fazendo a nossa e fazendo gol. Final de jogo, vencemos. Uma boa partida do Troyes, mas não conseguiu segurar o PSG. Olha só o Real Madrid contratando. Vamos ver. O Real Madrid contratava mal demais quando eu estava lá, né? E parece que continua contratando mal, né? Contratou o Bremen Johnson, eu não conheço. Talvez seja um bom jogador, 63 milhões. Parece ser bom, né? Parece ser bom, pelo valor. O Wan-Bissaka muda de time, vai pro Almeria. E o Leeds acaba vendendo o Joshua pro Olympique de Marseille. Por enquanto, o PSG nenhuma contratação aí expressiva nessa janela. Chegamos a 36 gols aqui no Campeonato Francês. E vamos ver também no geral, nesse ano, nessa temporada. Então a gente tem aqui, rapaziada, 51 gols. A gente tá no caminho certo para fazer 100 gols, hein? A gente tá na metade da temporada. A gente vai ter aí vários jogos ainda pela frente. Então a gente tem que meter mais 50 gols. É muita coisa, é assustador, né? É muita coisa, mas a gente tá no caminho certo. Só pra vocês terem uma ideia aqui, 28 jogos, 51 gols. Vamos ver se a gente vai conseguir esse recorde. Não ganhamos ainda a bola de ouro, mas quem sabe na próxima temporada a gente consiga. Outra coisa, gente, só faltam 5 semanas pro Mbappé. Eu pensei que ele ia ficar a temporada inteira, mas foram 8 meses fora, só 7, né? Mas a impressão era que tipo, ele ia, mano, ficar muito, muito tempo, mas já tá voltando. Em breve teremos aí Mbappé, Lucas e Leão, mas eu não vou sair de centroavante. O Mbappé vai ter que jogar pela ponta. E aí, mano, vou deixar essa bomba na mão do treinador. Eu não vou sair de atacante, não. É isso, amigos. Vamos terminar por aqui. Tamo junto e até o próximo vídeo.